Olá pessoal, está começando agora mais uma edição do seu programa Comunidade Urgente, aqui na TV Alternativa, Rede Gazeta, canal 19.1 e também na internet. Vamos ver agora os destaques desta edição. Mais de 600 ocorrências de crime de assédio e importunação sexual foram registradas em 2022 no Maranhão. Vamos falar sobre mais um reajuste na passagem de ônibus em São Luís. Saúde em Passo do Lumiar ganha reforço com entrega de duas modernas ambulâncias. E ainda, a alegria das tribos de índio, um dos exemplos do nosso carnaval de rua. Tudo isso e muito mais a partir de agora no Comunidade Urgente, que só está começando. Olá, minha amiga, meu amigo, sejam todos muito bem-vindos aqui ao nosso programa Comunidade Urgente na TV Alternativa. Eu começo aqui agradecendo pela companhia, pela audiência. Eu sou o Wellington Oliveira, estou aqui trazendo as principais informações do dia da região metropolitana de São Luís e também as notícias do interior do estado para você que sempre nos acompanha. Obrigado, tá? Pela sua audiência, pela sua companhia. Você pode participar do nosso programa enviando fotos, vídeos, áudios, mensagens, denúncias de problemas que estão acontecendo aí na sua comunidade ou na sua cidade. Você vai produzir o material e vai encaminhar aqui para o nosso WhatsApp. Anote aí, 982378028. Eu lembro você aí do outro lado que se quiser também pedir um alô, mandar um alô para uma outra pessoa que estiver assistindo, fazer uma crítica construtiva, um elogio, uma sugestão de pauta ou convidar a nossa reportagem para visitar o seu bairro, você também pode ficar à vontade para participar dessa forma. O número é o 982378028. Participe! 89 registros de ocorrências de crimes de assédio sexual e 536 de importunação sexual foram registrados no ano passado aqui no Maranhão. Os números foram divulgados pela Polícia Civil do Estado. Para diminuir esses números, ou mesmo acabar com esse tipo de ocorrência, a Polícia Civil, através da Delegacia Especial da Mulher de São Luís e o Departamento de Feminicídios, realiza várias ações, como agora no Carnaval, com a campanha Carnaval Sem Assédio e Sem Violência. Tudo para conscientizar os foliões sobre a importância do respeito à mulher. E nunca é demais lembrar, em qualquer situação de violência contra a mulher, ligue 180. Tem que acabar, gente, esse tipo de crime, né? Assédio sexual, importunação sexual, são crimes que já devem acabar, porque... principalmente no período de carnaval, a gente sabe como é que é os momentos ali dos circuitos e a mulher, às vezes, na maioria das vezes, é desrespeitada. E a Polícia Civil do Estado, através da Casa da Mulher Brasileira da capital maranhense e do Departamento de Feminicídio, está fazendo essa campanha maravilhosa, distribuindo panfleto, conversando com os foliões e conscientizando todos os foliões acerca de quão grave é a violência contra a mulher. E olha, na cidade de Rosário, os feirantes estão reclamando do auxílio oferecido pela prefeitura. Segundo eles, o valor, que é de R$ 300, é bem baixo. Confira na reportagem de Dilmara Ramos. Insatisfeitos com a decisão dos parlamentares municipais de Rosário, onde dois deles foram a favor do veto, seis se abstiveram e cinco foram contra, os açougueiros e feirantes pedem apenas um local digno para que possam trabalhar e manter os seus compromissos em dias, uma vez que o valor de R$ 300 não fecha as contas mensais de uma família rosariense. A TV Alternativa Rosário 19.1 hoje está no Mercado Central de Rosário, mais conhecido popularmente como Mercado da Carne. E hoje esse mercado vive uma grande polêmica aqui na cidade de Rosário. E vamos conversar com os trabalhadores aqui do mercado, mãe e pais de família, para saber o que está acontecendo. No mercado a gente quer um lugar para a gente trabalhar, porque na verdade estão querendo refazer a reforma, que é uma coisa bem-vinda para nós, até mesmo porque a gente tem algumas coisas que precisa reformar, mas de coisa que a gente precisa mesmo, um local para trabalhar, o que eles não estão querendo dar para a gente. Bom, o que a gente quer de fato aqui no mercado é que dê pelo menos um ponto estratégico da gente trabalhar, como eu pedi na outra reportagem que eu dei outro dia, aqui o mercado do peixe.
que venham fazer uma pequena reforma, uma pintura, uma raspagem ali, e que coloque a gente para trabalhar lá, porque aqui no centro não tem pontos para a gente trabalhar, não tem pontos para a gente alugar. Identificando logo certo, para onde a gente for alugar ponto, não tem clientes para a gente ir até lá. Então a gente vai fazer o seguinte, R$300 que a prefeitura está querendo dar para nós, não tem como ajudar num ponto. Porque hoje um ponto aqui no centro é R$1.200 o aluguel. Uma energia, uma conta de energia hoje, em média, R$300, R$350 de gasto aqui dentro da cidade, dentro do centro. Tá? Então, se os vereadores viessem e pensassem direito, desocupava ali o ponto do mercado, do peixe, que fica perto da localização aqui, certo? E que esses R$300 aí, para mim, dando ou não, não adianta de nada. Não, até agora ainda não deu nenhuma posição para a gente. Aí a gente... Eu não quero, que nem eles querem dar R$300. Eu não quero R$300, porque R$300 não dá para nada. Para mim sobreviver não dá R$300. Nós, da TV Alternativa, procuramos a Prefeitura Municipal de Rosário para mais informações, mas não obtivemos respostas. Situação complicada lá em Rosário. Olha, no próximo bloco, vamos falar sobre mais um reajuste na passagem de ônibus na capital maranhense. E ainda, saúde em Passos Lumiar ganha reforço com a entrega de 2 modernas ambulâncias. Eu volto em instantes.